Italy, Marta Menegatti! Apresentando da Itália, Marta Menegatti! And her partner, please welcome to the stadium, Laura Giambini! E a sua parceira, por favor, aplaudam Laura Giambini! And ladies and gentlemen, please welcome their first time on the international scene. Please welcome from Egypt, Nadamiwan! É isso aí, senhoras e senhores, recebam na Arena do Vale de Prêmios Copacabana do Egito, Nadamiwan! And please welcome her partner, ladies and gentlemen, Doa! E também do Egito, sua parceira Doa Elgopeshi. Well, ladies and gentlemen, certainly a big match coming up as we shift gears from men's to women's match action here in session one. And I got to admit, Ricky Lopez by my side, I'm Luke Van Valen. We'll, of course, be hearing the beats from DJ Ruche. We've got Bruna here, Maradona as well. It's going to be an exciting match. É isso aí, ó. Vamos então ao início da partida com o Egito no serviço com a Doa Elgopeshi. Outside the playing area. And now Marta Menegatti sets to serve. And Menegatti taps it in right there down the line. Good for the point. She's 25 years of age, will turn 26 at this Olympics, her second Olympic Games, and she took a fifth in London. Men, the black shirt, men! Portuguese, English, yeah, they're trying to see the leg. Thank you. And Menegatti puts that ball in, 3-0 on the board. Getting just a touch on that ball. And 4-0 right now, Menegatti to serve. E aí, mais ponto italiano. A Marta Menegatti jogando essa bola por cima do bloqueio egípcio. 5 para a Itália, 0 para o Egito. Strike on an absolute streak and off to a commanding lead so far here in game one of this match, Italy versus Egypt. And
the Egyptians calling the timeout. They're wanting to break up some of the momentum. Their first time on the international stage playing together, both dominated in the Continental Cup in Africa, but with different partners. Nadah, as we mentioned, the youngest competitor in Rio 2016 beach volleyball on the side of Egypt. É isso aí, então, tem um técnico solicitado pela seleção do Egito. A seleção do Egito vai tentar ajustar a casa ali, tentar melhorar o jogo para quem sabe marcar o primeiro ponto nesse início de primeiro set. Apresentando uma dupla fortíssima da Itália, de Laura Giombini e da atleta olímpica Marta Menegatti. Foi quinta colocada nos Jogos Olímpicos de Londres em 2012. Ao lado da Greta Ticolari. Vamos ao reinício da partida. Menegatti no serviço. Virada de quadra. Primeiro 7 pontos da partida. Lembrando que a virada de quadra acontece sempre a cada 7 pontos, hein? Menegatti no saque. Itália 7, Egito 0. And Egypt on the board. Nadah. Giombini strikes back, hard angled, spike down and in, 8-1 now. Giombini to serve. A bola, marcando o segundo ponto do Egito, hein? Egito 2, Itália 8. Vamos com a Elgo Bash no serviço. Marta Menegatti virando mais uma bola. Atleta experiente, atleta olímpica, disputando sua segunda Olimpíada. Marta Menegatti, 9 Itália, 2 Egito. Puts it in with a knuckle shot right there. She's back to serve now. Italy in the double digits. 10-2 on the board. Two-time Olympian. And Sochi champion on the Federation International Volleyball Tour. Hi, Marta Menegatti. Usando a experiência para virar mais uma bola. A Itália com uma grande vantagem. 11 para a Itália, 2 para o Egito. Menegatti no saque. Here comes up.
yardage on the play from Italy, ball in or out. They think that that ball was in fact in. It looked certainly close. Let's see. Isso é desafio solicitado pela seleção da Itália para conferir se a bola foi mesmo fora. E aí o resultado, ó. Bola fora, ponto do Egito. One challenge remaining. They lose one for an unsuccessful. Oh, not quite enough on the underside of that ball to leap it beyond the net. And the Italians win the point 12-4. Oh, and a net fault there. And that was on Nadal. Nadal, as we mentioned, from Cairo. 5'11", 18 years of age. Giovini, jogou essa bola para fora no saque, é o quinto ponto do Egito, 5-13. E Giovini smacks one down, angled shot, good for the point. Menegatti back to serve, 14-5. Giovini estava voltando, né, para se preparar para a marcação, acabou tocando na bola e tirou ali do rombo da sua parceira, a Marta Menegatti. 6 Egito, 14 Itália. Aí a Giovini virou nossa com categoria. Vamos chamar o nosso animador, Maradona. Cadê você, Maradona? Here inside the ground, senhoras e senhores, eu estou aqui na torcida. Tem torcida pro Egito aí! O negócio é o seguinte, então, quem se lembra da banda El Chan? Vamos cantar junto comigo, então? Ali Baba! Quero ver vocês, vai! O Califa tá de olho no decote dela, tá de olho. Mais uma vez, vai! Simbora, moçada! Faz barulho aí, vocês, Mixando! Yeah, meio Jona! Esse é o Maradona! Getting into it! Oh, I absolutely love it! All right, ladies and gentlemen, let's bring these ladies back out on the court. Right, let's put our hands together, clap like this! Chop, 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 chop! Can't touch this. 7 para o Egito, 16 para a Itália. É o mexe no serviço. Well, ladies and gentlemen, Giovini fired one hard angle cross court. That one good. For the point, 17-7, 10-point spread right now. Marta Menegatti.
virou muito bem essa bola, mostrou categoria agora. Nana Mawad marcando o oitavo ponto para o Egito. Enganou ali a marcação italiana. 8 Egito, 17 Itália. Putting one in, nice coffin corner shot right there. A very young Egyptian team ready to receive 18 and 19 years old. Doha El Gobeshi, 19. Aí, muito bem. A Doha El Gobeshi viu que a bola é para fora. O saque da Jombini deixou passar para marcar o nono ponto do Egito. A Jombini foi dar aquela limpada ali no óculos, melhorar a visão, tudo certo. Vamos ao jogo. And up now, 19-9, side change. Assim, ó, para um lado e para o outro. Vamos lá, vamos lá. Vamos mandar essa energia para dentro de quadra, galera. Passando para fora, a Itália tem o set point. Marta Menegatti puts it down right there. They take set number one, 21-10. And we want to send it out now to Bruna, who's out amongst the fans. Oi galera, eu tô aqui com duas brasileiras que estão torcendo muito pra dupla do Egito. A dupla do Egito conquistou vocês? Oi? A dupla do Egito conquistou a torcida de vocês? Conquistou, primeiro pela roupa dela, que ela estava usando. Eu falei, nossa, que calor que ela deve estar passando. Depois eu percebi que elas eram bem novas. E aí, mesmo eu tendo um pouco de sangue italiano, eu ia torcer pra... Olha, mas daí eu falei, não, vou dar uma força para as meninas. Sim, elas são muçulmanas e são as atletas mais jovens que estão disputando a Olimpíada. Uma tem 18, a outra tem 19 anos. Vocês gostaram dessa história, gente? Bye bye, guys! Gentlemen, back on the court, Marta Menegatti. Yeah, Rayael Gobeshi marcou bem essa bola. Depois foi bem para rede para fazer o primeiro ponto desse segundo set. Egito 1, Itália 0. El Gobeshi no serviço. Egito,
the net, ladies and gentlemen. That is a net ball. And that ball catching just a hand of Joel Rabashi. And now the Italians serve again. They take the lead early on, 2-1. Ladies and gentlemen, this is Laura Giambini, 27 years of age, out of Perugia. Complicou ali a defesa da Laura Giambini, que tentou jogar a bola para o outro lado, mas essa não passou. Bateu na rede, voltou para a quadra italiana. Tudo igual no segundo set, 2-2. A Itália venceu o primeiro set por 21-10. Vamos com a Nara Mawar no serviço pelo Egito. Just off the block of Nadar. That ball flying out of bounds, point for Italy. Looking to find out who is serving Menegatti back now. And a joust at the net, one right there from Laura Giambini. Brand new partners here in this Olympic Games. Laura and Marta Menegatti, she's to serve. Itália 6 no placar. Mas com El Pesh no serviço. Daniel El Pesh jogou de segunda. Lá no fundo da quadra italiana. Bola diagonal. Egito encostando no placar. 4 Egito, 6 Itália. Grande bola da Marta Menegatti, mostrando sua categoria, sua experiência, jogando essa bola por cima do bloqueio egípcio. Vamos com a Giambini no saque. And looking to knuckle tap that just inside. But unfortunately, that's not a reality for it. Nadal, on that particular play, here comes Giambini. And El Gobeshi coming in hot
So solid rip so far here. 8 attempts, 1 fault in the service department. 3 successful kills in the last few minutes. Big old smash right there from Marta Menegatti. Hardcore angled spike. Gives the point 9-5. And side change, ladies and gentlemen. And it's a hands up around here. We go from right. Ela jogava o braço pro alto e fazia assim, ó. Giambini putting one down. All right, folks, where's the Italian crowd? All right, I hear you, I hear you. Where's the Egyptian crowd? And they're out there in full force, the Egyptian fans blaring. É isso aí, ó. Então, eu quero ouvir aí a torcida da Itália. E agora a torcida do Egito. Muito bom, muito bom. Aí, ó, atmosfera bacana aqui na Arena do Vôlei de Praia, Jogos Olímpicos Rio 2016. Itália à frente. Essa aqui é a terceira partida da primeira sessão de hoje. Teremos ainda muitos jogos importantes cobrindo essa terça-feira especial aqui na Praia de Copacabana. Sol brilhando, céu azul, como a gente costuma dizer, céu de brigadeiro, né? Sem nenhuma nuvem. Um dia lindo pra galera curtir a praia e assistir as feras do voleibol mundial em ação aqui nos Jogos Olímpicos Rio 2016. Vamos ao retorno do jogo. Play. The Egyptian team would like to challenge the call from the referees on a net fault. É isso aí, o desafio solicitado pela seleção do Egito para ver se houve toque na rede da seleção adversária ou não. Desafio em andamento, vamos aguardar o resultado. Joelho no telão. Confirmed right there by Nada Mawat. So the challenge unsuccessful. Egypt has one challenge remaining in this set. Menegatti. Oh, charging in after it. Egypt unable to return it. Marta Menegatti set to fire yet again. 25 years of age. Vamos com a Marta Menegatti, daqui a pouquinho no serviço. Ela tem 25 anos, sua parceira Laura Giambini, 27 anos, e a dupla egípcia bastante jovem. A camisa 1, a Nada Mawad, a atleta mais jovem, quadra com 18 anos. E a sua parceira, a camiseta de número 2, a Helga Pesch, 19 anos. Vamos ao retorno do jogo, Marta Menegatti no serviço. Aí, grande saque da Marta Menegatti. Saque difícil de pegar. Complicou ali a vida da Nada Mawad. Menegatti no saque novamente. Oh, smacking inside the block. Good for the point, Egypt. Doa Elgobeshi to serve. This is her first
event. First international event. Nara Mawad, a Marta Menegatti ainda conseguiu chegar, porém jogou pra fora. Vamos então com o nosso animador oficial na arena, Maradona. O que, que você tem pra gente dessa vez, hein, Maradona? O negócio é o seguinte, ó, vamos cantar a música oficial da torcida do Egito. A galera de Copacabana inteira vai comigo, fechado? Vem comigo assim, ó. Oh, muito bom, Maradona. That is an amazing crowd. I gotta tell you, we have had the best crowd out here at this Copacabana Beach Volleyball Arena for Rio 2016 Olympics. This is the place to be. Absolutely. Sem dúvida alguma, essa é a melhor torcida do Jogos Olímpicos de 2016. Então eu quero ouvir a galera fazendo barulho aí na arquibancada. É isso aí, vamos ao jogo! Aí virou muito bem a bola ali, a Laura Giambini, ela diagonal curtinha, ângulo difícil, muito bem explorado pela Laura Giambini. 15 Itália, 7 Egito, Menegatti no serviço. For the point, tremendous set from Nadar. And Olga Vichy to serve. Separation now as Doha prepares. Whoa, big smack down from the two-time Olympian Marta Menegatti. É isso aí, a Marta Menegatti soltou o braço. Essa bola mostrando aí a sua experiência lutando com a segunda Olimpíada. Aí o ace da Laura Giambini. Can't touch this ace, sir. Can't touch this ace. Esperta ali na rede, aí o Gopesh marcando o décimo ponto para a seleção do Egito, 10 a 17, 16 minutos jogados nesse segundo set. Vamos com a Nara Mawad no serviço. Oh.
down, utilizing the option of batting that down on two. Giambini. Eu quero ver a galera, hein? Vamos lá, lado a lado, ó. Vamos jogar pro lado, pro outro, no ritmo da música, hein? Quero ver aquele astral bacana de você. E o paredão da Elbesh. And a challenge on the play. And it was called by the official that there was a net fault on Egypt. They say no. We'll see if Elbesh contacted the net while blocking. Successful challenge. Here's Egypt. And Giambini sends one backcourt. Good for the point. 19-11 on the board. This Egyptian team needs their fans to get behind them out there. Giambini. Yeah, we have match point, ladies and gentlemen. Match point, Italy. E aí, a arbitragem marcou bola boa pro Egito. Egito adiando aí o match point italiano. É o 12º ponto para a seleção do Egito. 20 para a Itália, que tem mais um map point. É isso. Aí o Egito mais uma vez agindo o match point italiano. Elbesh virou muito bem essa bola na diagonal. Grande ataque ali da Elbesh. 13 Egito, 20 Itália, que é mais um match point. E aí a seleção italiana solicitando o tempo técnico. Já já vamos ao retorno da partida. E a interação de vocês na arquibancada está maravilhosa. A melhor torcida dos Jogos Olímpicos Rio 2016 está aqui na arena do voleibol de praia, hein? Galera dando um show na arquibancada. Well, an unreal game underway right now between Egypt and Italia. All right, ladies and gentlemen, we want to hear it one more time. We're at match point out there. Where are the Italian fans? Gentlemen, now where are the Egyptian fans? Stand up. Stand up. É isso aí, ó. Vamos então ao retorno da partida. Seleção do Egito no serviço, 3 Egito, 20 Itália. Responsabilidade do saque para Nara Mawa. Itália com mais um match point. Egypt!
dessa partida, jogando muita bola, 2 sets a 0 para a seleção da Itália de Menegatti e Giombini. E aí a Giombini assinando a bola do jogo. Galera, vamos pegar com tranquilidade, com educação, para não haver nenhum problema. A bola do jogo vai até vocês. A Marta Menegatti disputando a sua segunda Olimpíada também, deixando a sua assinatura na bola. Com cuidado, hein, galera? Com cuidado, com educação. A bola vai chegar até a arquibancada. Vocês merecem, hein? É, please be careful, please be careful. Isso aí. É isso aí. Eu falei, faraó.